Tá aí a Guerreiros do Sol, que agora se prepara para sua execução parada. Guerreiros do Sol em apresentação.
Tá aí, essa foi a Guerreiros do Sol da cidade de Dias d'Ávila, na Bahia. Convidamos o Resende para receber das mãos de Adriana Aparecida, presidente da FAB Bahia, o certificado de participação. Tá aí, nesse momento, o Maestro Deco se prepara para receber o certificado de participação aqui do Norte e Nordeste, das mãos da presidente da FAB, Adriana. Guerreiros do Sol, que agora se prepara para bater em retirada!